Muito obrigado, Sra. Deputada. Em primeiro lugar, já me fizeram esta pergunta várias vezes, mas, Sra. Deputada, foi a primeira pergunta que fez e, portanto, obviamente terá a dignidade de lhe responder principalmente a essa questão, que tem a ver com a questão do Vale Eficiência. O Governo reconhece que a execução do Vale Eficiência está aquém daquilo que, no nosso entender, deveria estar. Nós achamos que parte dessa responsabilidade também resulta da grande pressão que, do ponto de vista daquilo que é as empresas que implementam estas medidas de eficiência, está a ter pelo sucesso dos outros dois programas. Mas, na realidade, nós não acreditamos ainda neste momento que o problema seja a dotação, porque nós temos objetivamente uma dotação de 162 milhões de euros para este programa. E se acontecesse que nós conseguimos desbloquear o sucesso do programa, nós, à semelhança do que vamos fazer com os outros dois programas, da eficiência dos edifícios sustentáveis e dos edifícios da administração pública, nós podíamos antecipar a execução dessa verba rapidamente se objetivamente desbloqueássemos. Nós, neste momento, temos, à data, 7.328 vales entregues, de uma primeira fase que tinha sido prevista de 20 mil vales para ser entregue. Mas nós temos, como foi dito, o objetivo de fazer obras em 100 mil famílias e 162 milhões de euros. E, portanto, estamos disponíveis para discutir formas para melhorar aquilo que pode ser, aquilo que é o programa, a sua execução, aquilo que são os beneficiários. Estamos disponíveis para nos sentar e perceber de que forma é que podemos melhorar e acreditamos que possa existir da parte dos partidos ideias concretas que nos permitam, de alguma maneira, garantir uma maior celeridade na execução deste programa de eficiência energética. Volto a referir, à semelhança dos outros dois, que estão a correr de forma bastante positiva, porque acreditamos que este ano vamos ter a execução de 70% e no outro acreditamos mesmo em 100%. A tarifa social. Eu há pouco tive a oportunidade, em resposta a um partido de direita, a dar nota que a tarifa. Nós temos o maior número de beneficiários da tarifa social, quer em percentagem da população. Nós, inclusivamente, temos mais beneficiários da tarifa social que tem Espanha. E Espanha tem uma população muito superior ao nosso país. E, portanto, nós temos 762 mil beneficiários da tarifa social na tarifa de eletricidade e 49 mil no que diz respeito ao gás natural. E, portanto, nós temos um número muitíssimo significativo de beneficiários da tarifa social e acho que esse foi um trabalho, inclusivamente, do PAN, que teve propostas no passado relativamente a este mesmo alargamento. E, portanto, não vale a pena desvalorizarmos aquilo que existe no nosso país como mecanismo de proteção social, porque é muito significativo. Relativamente aos animais de companhia e àquilo que referiu, nós vamos querer, obviamente, o apoio, nós queremos, precisamos do apoio das associações zoófilas para fazer um bom trabalho ao nível da proteção do bem-estar animal. Nós sabemos, e eu também sei, conhecemos infraestruturas que estão muito degradadas há muitos anos por parte de muitas destas instituições e que, no nosso entender, merecem ser renovadas, apoiadas, cumprindo aquilo que é a expectativa que existe de um serviço público que é prestado por parte destas associações e acho que queremos envolvê-las cada vez mais naquilo que são os programas que temos ao nível do bem-estar animal e, portanto, quanto ao passado, não sei, quanto ao futuro, disponibilidade total para o maior envolvimento das associações zoófilas naquilo que diz respeito a este desígnio que temos do ponto de vista do bem-estar animal.